É um time de menines aqui no dia de hoje. E muito obrigado pelo sub, viu? Eu perdi um sub, mas eu vou agradecer. Só um minuto, porque Raul de Piso na tela atira o sinalizador pra explanar que hoje é guerra. Julie na contenção contra Taquinho, tomando um caldo de cana gelado. Julie planta marmita, luvinha. Olha lá, vou falar pra você, viu? Não sei se o time da CLG Red é bom na bala, mas na skin, os mano tem, viu? Os mano tem. E o Dudu? Obliterador de mentes, Julie, welcome to the clutch. Fala dela ou fala dele? Fala dela ou fala dele? É menino, menina ou menine? Eu também não sei. Eu sei que tá. Eu não sabia, gente. Que legal, bacana. Fico feliz, legal. Tá sabendo legal, hein, narrador? Mas e agora? Que separaremos? E agora? Separaremos os menines dos menines. Por quê? Round armado. E o Phelps é o primeiro a punir. Forge Kill é nossa. Lato na contenção. Mais uma boa bala no peito pra causar pneumonia. E a Julie? Então é a Julie, a Divi, a Guzzi Breeder, a Refine e a M. Puta, que legal, cara. Seu Luca... Não, como é? Lucas Cerbaro. Fala, Lucão. Au! Fala, Lucão. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado pelo seu resub. Temos aqui um 3-0, um VAC choque na tela. Chama o VAR, porque o bagulho é louco. O filho chora. E amanhã não vê Julie. Olha, de skin, olha, mano, as minas tá com a skin, viu? Fire Serpent com Crown Foil na madeira. Um Kadol, no mínimo. Ô, Fizão, as minas tão maquinada, viu? As minas tão maquinada, viu, papai? A Guzzi Breeder é amiga do Elige. Não, é verdade. Eu sou o Elige. Não, tô brincando. Eu não sabia, não. Gente, eu não sabia. Então, esse time aqui é famoso. Eu não sabia, cara. Eu não conheço, gente. Desculpa a minha ignorância, tá? E a Refine, muito bem no cover. O Lato, um pra um no cara a cara. Sem chamar inbox. Conectando a Julie. Apenas um. O melhor, o maior, o maioral. Tá bom? Entendeu? E temos ali o Felpeira, hein? Foi cobrado. Refine, boa bala. Julie ajudando a sua companheira de equipe. Rapaz, se acerta essa bala, irmão. Jesus se chamaria Genésio. Bom, 3x3, hein? O Taquinho tem ali a Galhar. Opa, foi. Nossa, mano, a Divi, fala dela, mano. Fala dela. O Dudu, opa, não viu ninguém. Vai encontrar o Desert Eagle Blaze, vem pegando espaço. Refine. São duas Alpes no TR. Ousado, hein? Duas Alpes TR, a Julie com a sua Kai Slate, com um spray cremoso e concentrado. Acabou a brincadeira, acabou a brincadeira aqui. 4x3 de virada mais gostoso do mal, marcando o gap da Smoke Julie, vem passando, opa! Tá, pegou uma kill, valoriza. Taquinho preparando o seu caldo de cana gelado, receba! E no estilo voz de galinha, bota no alto e me corta. Eu vou te dizer, velho, o jogo aqui, não sei não, viu, mano? Será que nós teremos um jogo pegado? Porque a Godsent, gente, já meteu 16x0, no último jogo foi 16x1, já meteu 16x4, tá até sem graça o jogo, né? Irmão, né? Agora o bagulho é louco, né? Atualmente é top 1. E a Dignitas feminina era top 1, mas saiu do CS. Tá certo. É isso mesmo, chat? Confirma? Posso fazer o Pix? Confirma? Confirma a informação? É isso mesmo? E temos ali a Refine, trocando tiros, Teps e o Phelps. Não é verdade? Mas é isso aí, faz tudo sob controle. A Julie, olha a luvinha da Julie, viu? É o papo. Que isso, Taquinho? Foi? Boa, bagulho do... Fala do patrãozinho. Fala dele. Ah, pelo amor de Deus, cara. 4x3, quadrupada. Não, C4 tá com a Div. Mas aí que tá. A equipe da CLG Red, a C4 tá pra direita, só que o time vai pra A de bem-vindo, né? O Bartim já viu. Boa balinha. Aquela balinha concentrada na longa distância. É, o Bartim com a arma de mirinha. Easy peasy, lemon squeeze. Temos ali o Divi. Aliás, a Divi, peço perdão. 4 contra 1 no clutch. Talvez ela até guarde, não? Gente, por falar no patrãozinho, Taquinho,
Se vocês quiserem, né, fidelizar aí, não sei se vocês sabem, mas nós aqui do canal Joker BR, nós estamos em parceria, tá? Com a Batskins, tá bom? Se você tem interesse, eu também pensei que fosse aquele famoso Rush Meteoro. Meteoro, gente, Meteoro. Ó lá, ó lá, ó, ó. Dois mais dois, quatro, menos um, sobe dois, esquece, vai. Falei pra vocês, Rush Meteoro, Adicente, tua glória é lutar. 6-4, 30 segundos, novamente a CLG Red, entrando com pouco tempo, Lato, enlatando, duas eliminações pra Júlia, a terceira veio de brinde, entra na B, Cocô, e o Lato quer a quarta kill, 7-4, vamos de take, Phelps, Smoke, nada a ver, a Smoke bateu nas costas de alguém por ali, viu, e temos um 5-4, caso vem caindo o M, mais uma boa eliminação, Latos do mal. Do mal, Dudu, 3x1, Julie, esperando a oportunidade, sprayzinho colante, e o Lato! Do São Cosme e Damião, e temos o Bartinho avançando, devolvendo pelo menos uma kill, 3-4 contra 3, molotov feita, a M vai pra cima sem medo, Dudu, obliterado, rapaz, as meninas ali são brabíssimas também, viu, e vou te falar uma coisa, é ao vivo? Claro, Perrine, estamos ao vivo, e vou te falar uma coisa, viu, gente, 4 pontos no TR aqui, mano, 4 pontos no TR, vou te falar que é uma good, hein. Vou te falar que é uma good, hein, mano. Tem muito time que queria ter 5 pontos no TR. E a M... Nossa, tirou as armas. 8-5. 8-7. Vamos para o round pistol. Atira o sinalizador pra explanar que hoje é guerra. Dive na abertura. Tá, tá sendo sanduichado. O Bartim vai pra cima, é claro. Boa bang do mal. Bom trabalho de equipe. Dominamos, vamos sair da A. E a C4 vem passando pro bomb. E será plantado pelo Taquinho. O patrãozinho. C4 no chão. C4 no chão. Do mal marcando a rotação. Ó, pode, mano, você pode ver que o do... Ó, ó a seriedade do mal. Irmão, fala se não fosse um jogo normal, se o do mal não ia rasgar. Fala se não ia. Ele ia meter ele uma voadeira, né? Porque a gente sabe que em terra de Saci, todo chute é voadora. E em tempos de guerra, qualquer buraco é trincheira. Complicado, viu, o jogo? Aí também tá difícil, né? E a Div vem pelas costinhas de forma larápia, gatuna. Uma diabólica Div contra Lato. Melhor pra ela. E temos o Phelps avançando, marotando o Phelps. Uma besta enjaulada com ódio. Existe um mundo. Existe um mundo em que a Godsent toma na jabiraca? Não? Sim? Sim? 50%? Zico. Quer dizer, eu tô perguntando, porra. Sim? Não? Pô, tem bastante sim, viu? Tem bastante sim, hein, mano? Pô, tem bastante sim, hein, mano? Tá, olha a Div, hein? Muito bem ela. O Lato recupera uma K47. Do mal vai na abertura. Cobrada a Div. Finalmente eliminada a Julie com a sua ressuscita Nilba. Que de Nilba? Não tem nada, obviamente. É só uma forma carinhosa de falar da AUG, né? Um minutinho, talvez elas guardem. Bom, a Refine tem uma WP e a Julie também. Talvez seja interessante guardar. Pede pra Nath do tabuão me pagar um dogão. Por favor. Listos na internet, né? Deixa o cara ser feliz na vida real, cara. Saco, velho. 13-9. Bartinho. Ah, bom. Se o time da SLG perder agora, parei pra conversar por um instante. Quando olhei pra tela, só vi os tiros de traçante, um salve, Favela Vive, Div, uma ótima WP, 3x2 e o Taquinho vai ter que se virar, jogar muito, foi... Ai, a Breeder foi rolada, hein, a Breeder foi rolada, 2x2, Wingman, braço direito, Taquinho, fortíssimo, Taco, agora é 1x1, na inteligência, Taquinho já ganhou, Taquinho, né? Não tem defuse, Taquinho vai ter que dar a cara, ui, meu Deus, eu que pulei aqui. É o patrãozinho, né? É o patrãozinho, cara. Ó o outro aí, toma leite de boi. Olha o outro, o Vlad já tá dando... Ô Vladzão, como é que você sabe? Ixi, como que você sabe que leite de boi é bom? Que negócio é esse aí, cara? Ih, Vlad, que negócio... Tá... Ih... Ué, Vlad, você tá testando um negócio esquisito, viu? E ele... Ele é? Olha, Ernestão, não sei, mano.
cara tá... Sei lá, mano. Se o cara tá falando... Eu não entendo do assunto, tá? Mas se o cara tá falando, rapaz, quem... Bom, 15 a 9. A Digo joga bem de WP, viu? Joga bem, joga bem. Fica aí, moscando. Fica aí, moscando. Fica aí, moscão. Abaixa o farol. E o taquinho mesmo cego nos olhos. No estilo Mr. Magu. A Julie e a Divi, com uma boa intenção, porque a Alpe avançou com um rifler, né, ao lado, caso precisasse de alguma trade, né? Mas, infelizmente, melhor pro Taco M. Olha lá, o jogo tá pegando, Lato. Enlatando mais uma. 3 contra 3. Tá, só que o jogo ainda tá apertado, viu, gente? Tá ficando apertado. 3, gente, 3, a C4 tá vindo pra A. Só que a Refine tá avançando com a Julie pegando informação. E a M é a primeira a capotar um Corsa. Quem vai ter que lutar muito é Bartim e do Mal. A nossa dupla sertaneja escutou barulho. Bartim vai pra cima delas. Segurou o spray. Mas aí... Ué. Clutch da Goose Breeder. Aí deu molinho, né, ô Febezeira. Aí deu molinho. Febezeira, muito obrigado pelo seu sub. Já vou agradecer. Só um minutinho. Só acabar aqui o negócio. Porque eu acho que... 2x1... Welcome to the clutch, né? Com a foto do seu Yorkshire. Nossa digníssima Guzi. A C4 tá plantada. Tem defuso, obviamente. Tem uma smoke também, uma bang. Vem na pontinha do pé sem fazer barulho. E a Guzi levou a primeira... Meu amigo, será? Clicou, soltou? E o do mal? E o Bartim? Bartim? O Bartim tá estro... Não, o Bartim tá só... Só comendo mentes, cara. Só comendo mentes. Olha lá. Joga e joga. A torcida tá... operando sem anestesia. Passou.